que é Isaías? Isaías é um livro do Antigo Testamento. E este livro traz diversas passagens bíblicas com inúmeros ensinamentos. Dividido pelo menos em três partes, ele vai tratar primeiro a respeito de o povo abandonar, a primeira parte, abandonar o pecado e se entregar à honestidade e à justiça. Segunda parte, a demonstração da humilhação de um povo devido aos seus erros, seus pecados, as suas transgressões, estavam sofrendo situações difíceis, horrendas, ali sendo subjugados devido à sua desobediência. E a terceira parte é a demonstração, na segunda parte ainda, que é o povo sendo humilhado, mas Deus fazendo promessa de trazer o povo, libertá-los daquela situação que se encontravam em cativeiro. E a terceira parte é os ensinamentos, as orientações, os conselhos para o povo logo após o cativeiro. Então, resumindo em três partes, simboliza, demonstra, caracteriza estas particularidades. Também trata a respeito do Messias, uma passagem muito conhecida, está em Isaías 9, versículo 6. Ele diz o seguinte: olha, um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Isto é Isaías. O que é Isaías? Profeta do Antigo Testamento, nos traz ensinamentos e mensagens maravilhosas. Também diz em Isaías 45, 22: Olhai para mim, sereis salvos, vós todos os limites da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Canal Renovo da Alma. Deus te abençoe. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, curta, dê o seu comentário. Deus te abençoe e lembre-se: Jesus está voltando. Prepare-te.